Em evento na tarde desta quarta-feira, 19 de abril, a Prefeitura anunciou a campanha Imposto de Renda Cidadão como forma de conscientizar e incentivar a população limeirense a destinar parte do Imposto de Renda para as entidades assistenciais da cidade. As entidades da nossa cidade fazem um trabalho muito sério e merecem toda essa dedicação nossa com essa campanha do Imposto de Renda Cidadão. Porque não vai onerar em nada a pessoa, ela vai fazer essa destinação sem custo algum para ela. Dos 11 milhões que a gente, e meio que a gente poderia ter recebido, recebemos só 285 mil. Por quê? Porque as pessoas não sabem que elas podem destinar e isso não vai custar nada para ela. Então, realmente, a pessoa precisa procurar o contador e ir atrás e fazer essa destinação. Porque esperar retornar através de emendas e outras formas, no início demora muito, né? De cara você tem essa dificuldade. E outra, você não sabe se o valor vai retornar ou não para o município. Aqui você deixa para que as entidades gerenciem esse valor e você, como cidadão limeirense, pode ser um participante dessa gestão, atuando junto às próprias entidades. E quando a gente fala da parte técnica, tanto para quem declara sozinho, para quem precisa do auxílio do contador, de qualquer forma, é uma ferramenta muito simples para que a pessoa possa destinar esses valores para as entidades de Limeira, né? Exatamente. Quem faz a própria declaração ou quem confia ao contador não terá nenhuma dificuldade. A única exigência, o único requisito legal é a sua declaração tem que ser no antigo modelo completo ou opção pelas deduções legais. Sendo este o seu caso, você pode contribuir, colaborar e deixar parte do seu imposto de renda aqui no município. Como existe essa legislação há muito tempo, a Receita esse ano, ela está motivando os municípios para que efetivamente se incentivem ao município para que destine esse dinheiro. Por quê? Porque a Receita percebeu que as destinações estavam muito baixas. E a operacionalidade disso é muito fácil, não precisa de contador. Qualquer pessoa que saiba fazer imposto de renda, na hora de fazer, de terminar seu imposto de renda, tem lá uma linhazinha da criança e do adolescente, a outra das pessoas idosas, e o sistema já deixa limitado o valor que você pode. E se você tiver 10 mil para restituir, você vai ver que imediatamente a sua destinação, a sua restituição já vai aumentar. Na própria declaração, o importante é pagar essa destinação dia 31 de maio. Você tem que antecipar esse valor e aguardar receber a restituição ou mesmo pagar menos o seu tributo nas suas cotas. Educadora.